Não, tem que estar junto contigo, pô. Eu tenho que estar junto, pô. Vou mandar Natal agora. Daquele jeito. É isso aí, rapaziada. Mó satisfação. Tá aqui com o meu amigo, o Bar do Grafite. Feliz 2012. Esse ano não tem nada. Você não conseguiu Vai dar certo. É isso aí, pra você tudo de novo. É nóis.